Aí nós vamos mandar Vamos pra ele? mandar uma trança pro bem-estar. Ah, vamos mandar. Chegar aí, vocês esquentam, tá? Isso. Aí, vai lá na minha antiga cozinha aí na Globo, esquenta. Nossa. E diz que assim, quem vive na tranquilidade, que seja mais ativo. Quem vive na atividade, encontre um tempo para descansar, pelo amor de Deus. Siga o exemplo da natureza, que criou o dia e a noite. Também foi Sêneca que disse, tá? E como tem dia e noite, amanhã é sexta, tem uma noite entre nós. Mais um dia. A gente volta às 8h30 da manhã. Fica com Deus, obrigada pela companhia, tá? Tchau, tchau. Amanhã até eu faço arroz, tá demais. Tchau pra Muito você. bom, né? Mas eu sei que alguma coisa aconteceu. Tá tudo assim.